Você tá bem, velho. Tá bem, mas dá garra, tá bem. Ei! Você vai ter que achar energia, velho.
Boa, Pedro. Golaço. Boa, Pedro. Continua pegando, continua na pegada. Vai, Pedro. Tem que marcar também, ó. Alto. Não desiste não, porra. Você tá bem, tem que correr mais, velho. Mas você tá bem. Abre. Aparece pro cara, velho. Agora via coach, escute. Brasileiro, né? Aham. Qué bonito tu idioma portugués. Portugués, thank you. ¿Quién es tu hijo? It's my nephew, the one in gray. Yeah. Se parece a mi hijo, fíjate. Es un poco parecido a mi hijo. Él, mi hijo es el que metió el gol. Ah, the one who scored? Uh-huh. Oh, good. He's doing a tryout too, or he's already in the team? No, viene a tryout. Tryout. No, porque no recibieron el mensaje.